Oi, galera. Você quer ver quem tá aqui por perto? É a Xuxa, uma cadelinha de rua, que ela está morando aqui com a gente há 2 anos. Olha aqui como a Xuxa é muito safadinha. Ô, Xuxa! Ela era uma cadela de rua e a minha filha viu ela debaixo de um galpão com 4 filhotes, teve dó e arrastou a Xuxa para aqui. Já vai completar 2 anos. Aliás, tá com mais de 2 anos, não é, Xuxa? E os 4 filhotes dela foram doados às pessoas mesmo de bem que queria criar os cachorrinhos, os filhotezinhos dela. E a gente fez essa doação. E a Xuxa permaneceu aqui. A gente levou ela para o veterinário, fez a cirurgia dela. Ela é muito amorosa. Ela não faz sujeira dentro de casa. Ela fica chamando, ela fica em pé, ela bate nas pernas da gente, ela chama, ela fica em pé, ela vai pro portão. Ela não faz sujeira, não é, Xuxa? Vamos pra rua, ela vai correndo. Ó, ela pensa que vai pra rua, não vai pra rua, que você acabou de chegar. E assim a gente vê a Xuxa fazendo sujeira na porta, a gente, de algum vizinho, a gente vai, pega a sacola e uma pazinha, a gente vai e limpa a Xuxa e vai lá e faz a limpeza. Não é, Xuxa? Não, Xuxa, você acabou de chegar agora. Não, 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 vou abrir o portão, não. Venha pra cá, venha. Vem, Xuxa. Então, é assim que a Xuxa, é assim que a Xuxa vive aqui. As carreiras, brincando, se divertindo. Ela abraça a gente. Vou mostrar um pouquinho. Vou mostrar o berço que a Xuxa ganhou. Onde ela tá? Olha como ela fica, a pose dela. Aqui é a caminha da Xuxa. O pecinho dela, aqui é os pratinhos de comida dela, vou mostrar um pouco. Quando ela quer, ela sobe aqui nessa caminha velha aqui, ó. Olha o charme da Xuxa. Xuxa! Ô, Xuxa, tá feliz da vida, ó. Ela sabe que eu tô conversando com ela fica amorosa. Ó, cada lambida que ela dá significa um beijo, né, Xuxa? Ih, Xuxinha, olha só, olha. Eita, a Xuxa é muito amorosa, olha aqui a comida da Xuxa. A Xuxa come esse biscoito para roer, brincar e alimentar, ó. São esses biscoitozinhos. Deixa eu ver. Acho que eu coloquei ali, Xuxa. Coloquei. Olha aqui os biscoitos. Ele é muito sapeca. Ela quer pegar da minha mão. Toma, Xuxinha. Ó, repara pra aqui. Tá brincando. Ah, Xuxa, toma. Vai lá pegar. Deixa eu mostrar, fazer esse vídeo pra mostrar que você está feliz aqui com a gente. Aqui é outro alimento dela, já tá lacrado, é o biscoito de outra vez, ó, para roer e brincar. Isso aqui já secou. Aqui é esse alimento sabor de carne, fígado e vegetais, ó, esse aqui. Ó. Também tem um shampoo da Xuxa, ó. Esse aqui é shampoo de mel, ó, tá vendo? A Xuxa é bem tratada. Esse outro também, ó. Outro veterinário. Tá vendo? Queratina vegetal, hidratação profunda, ó. Com aloe vera e camomila, ó. Condicionador. Esse, a Xuxa é um luxo. Também esse remédio de carrapato para cães e outras espécies. Ó, tá vendo? Tem carrapato, ó, com sarnica, piolho. Então, a gente passa direitinho. E assim é a vida da Xuxa aqui, nós não maltratamos ela, adotamos a Xuxa. Olha ela brincando aqui. Então era isso, minha gente, um pouquinho da Xuxa. Tá feliz, né, Xuxa? Olha aí a Xuxa. Tchau, minha gente. Um beijo, até o próximo vídeo.